αρέσει η Άρια να ζήσει. Παλιά. Opa, opa! Todos os dias eu chego no meu limite. Todo mundo precisa contribuir na casa. Essas crianças precisam de mais um. Quer saber para quem ou você dá? Ah, você dá? A gente conta com os mais velhos para cuidar dos mais novos. Ela e vai recolher daqui do lado também. Fica de olho nele. Pode deixar, mãe. Ela é uma menina muito febre e reservada. E muitas vezes tem uma reação muito negativa por ter que cuidar dos irmãos. Corbin! Corbin! Isso, Lian, diz tudo. Pode virar? Eu posso comer? Pode. Mãe, só falta agora. O Lohan é o mais velho, então ele exerce um papel muito difícil na família. Porque quando o Dale viaja, ele precisa me dar uma mão. E é o meu maior ajudante. Essa daí, senão você...